E essa foi a última cena do anão. O anão pereceu. O anão foi pro saco. Bom, mas vamos tocar o barco aqui, né? Vamos lá, põe a música aí. É o seguinte, agora o final dos filmes. Boa, boa. Sistema Brasileiro de Televisão, hoje apresentando o filme Tempestade, a sessão das 10 do SBT. Boa. O final, Bola. Final é o seguinte, se passa num enchente onde todo mundo quer pegar os 3 milhões de dólares num carro forte. E o Morgan Freeman, que você acha que é o bandido, ele não é o bandido. O bandido, na verdade, é o xerife, que no final leva um tiro na cabeça e vai pro Beleléu. É bom esse filme? É meia bocaça, né? Tempestade? Horrível. Então não perca o seu tempo hoje. Não. SB Toca. Pode dormir. Tchau. Vamos agora à Rede Globo de televisão. Isso vai passar sim. O filme do DiCaprio. A Praia. A Praia. Isso sim é uma verdadeira porcaria. Esse da sua. Nossa senhora. Esse da sua. O filme é tão ruim que no final os fazendeiros expulsam o DiCaprio e a rapaziada que mora na praia. E eles voltam pra cidade e vivem na cidade. Olha que história bacana. Como é que acaba? Eles voltam, saem da praia, são expulsos, voltam pra cidade. Acabou o filme. Bola, você tem que caprichar mais no final. É, mas é esse o final. Só inventar o final pro filme. Mas não tem emoção nenhuma. Nem então. Zero. Filme é uma fraco, desgraça. Então. Mestre Fioda, no meio de ciclones, tornados, furacões, traga-nos o vento da sabedoria. Ok, pequeno Emílio. Palavra sábia. Ok, Emílio. Eu só posso afirmar que não sou sapo, mas adoro uma perereca. Muito bem. Essa foi boa. Quero agradecer ao Banana Split. Boa, Banana Split. Eu quero saber qual de vocês colocou o touro no Carioca. O trolebus. Aquele negócio que passa na rua. Assim. Qual de vocês foi? Acho que ninguém sabe essa história aqui. Não, vocês não sabiam? Não, você tá contando agora. Você tá contando pra gente agora. Vocês são cara de pau, né? Carioca ficou mais um ano sofrendo. Chorando. Eu nem conhecia. Sou melhor aqui pra perguntar. Cadê ele? Cadê o Carioca pra contar? Olha, tá escondido. O que tem que responder? Olha lá, tá escondido. Ele fugiu, você viu? Muito bem, vocês vão fazer o que hoje à noite? Tá comigo, aí é comigo. Vocês querem ter uma sopa boa aqui? Tem um minestrone. Um minestrone, isso é delícia. Minestrone, não. A delícia. Fundui. Já estão todas convidadas aqui. Boa, boa. Vai ter jantar. É, hoje a gente vai descansar. Ah, descansa. Mas tinha a sessão das 10, não? A sessão das 10? É horrível, não perde tempo, não. Eu acho que o filme da Globo é melhor, né? Muito bem. Olha, briga bem gostosa. Eu queria deixar isso claro. Bem-vindos a Deus, viu? Eu vou. Tamanho das pernas. Você vai de novo e vai tomar outro toco, né? O toco. Vai lá, o chifronete. Toma, vinheta para a Carioca. Chifronete, e é um unicórnio, é um chifre só, tá ligado? Dá pra cantar mais? Boa! Dá, cantar, claro. Davi, não gosta muito da música de vocês. Pra ser bem sincero. A gente também não. Não, eu vou ser Tem bem muita sincero. Gente que gosta. Nós não gostamos música. Posso falar? Não. A gente também não gosta. A gente tá brigando com o empresário pra trocar o estilo do Banana Split. Não, mas pode cantar qualquer coisa, nós vamos ficar só olhando. Tá bom, então. Dá pra ser ou não? Manda um recado pro nosso empresário. Se você quiser. Manda um recado pra ele. Pra ele passar. Fala pro Carlinhos mudar o ritmo, né? Muito bem. Não, mas canta qualquer coisa aí que... Vocês são importantes a mexer a lomba. Vem, Claudião. Boa, então solta aí. Chacoalha com o Ratinho! Ratinho! Sucesso! Que remexe e alucina toda a gente. Me enlouquece com seu toque tropical. Alegria, Macarena, Macarena. Macarena é o
Anitta, Xuxa, Samantha. Semana que vem estamos de volta. Amanhã a gente vai receber o APCA. Obrigado aí pela sua audiência. Até domingo que vem. Tchau.